Gente, chegamos aos 2 milhões de inscritos! Uhul! Eu só tenho a dizer isso no começo, que eu tô muito feliz, muito, muito mesmo. Vocês que me acompanharam na live de madrugada, passamos a madrugada aí na contagem regressiva para esses tão esperados 2 milhões. Gente, eu tô vibrando muito porque eu não imaginava essa conquista. Eu não esperava chegar aos 2 milhões e nós chegamos, gente, graças a vocês, né? Graças ao time Giz com Giz, você aluno, você professor, você pai, mãe que assiste o canal, família que assiste o canal, que compartilha, que comenta, gente, vocês fazem parte dessa conquista. Eu quero agradecer cada um por essa conquista, pelos nossos queridos aqui, ó, 2 milhões. Gente, vocês pararam pra pensar que são 2 milhões de vidas? Fico muito feliz. Eu fico muito feliz quando eu leio os comentários e que eu ajudei de alguma forma, que o aluno que odiava matemática começou a gostar de matemática, começou a tirar nota boa. É muito bom, gente. É muito gratificante para a minha vida pessoal, profissional. É uma felicidade imensa. E também eu quero agradecer ao professor Marcos Aba, que é o parceiro do canal, que nos ajudou muito no começo. Marcos Aba, muito obrigada. Nunca nós vamos esquecer o que você fez por nós. Muito obrigada mesmo e parceria de sempre, gente. Também vamos agradecer produção por me aguentar nas aulas, por falar que a minha aula não ficou bem gravada, que não ficou bem explicada, na verdade. Faz tudo de novo, aí eu vou lá e faço tudo de novo. Então, o jeitinho Giz de explicar aqui, ó, vocês devem agradecer a produção também, que fala, ó, não tá bem explicado isso daí, ó. Eu não entendi, porque produção é ruim de matemática, eu vou contar a verdade, tá, gente? E aí, agradece a produção também aí. Eu agradeço e vocês também pelo teu jeitinho Giz de explicar aí pra vocês. Não posso deixar também de agradecer aos amigos, gente, porque amigo é aquele que fica vibrando por uma conquista que você tem, né? E os meus amigos são maravilhosos. Não vamos falar nomes aqui, mas vocês sabem, vocês são demais, vocês são top e obrigada por vibrarem pela minha conquista, pela nossa conquista, né, gente? E vamos agradecer também a equipe Giz com Giz. Temos designer para agradecer, que essa cor maravilhosa aqui, ó, do canal, olha aí, né? Eu amo a cor, muito obrigada. Obrigada à assessoria Giz com Giz. Obrigada ao Thales Roblox também, que faz o desenvolvimento dos mapas, para que vocês possam ver a matemática também, aprender, praticar um pouquinho jogando. Ai, gente, acho que eu já falei tudo, né? Agradeci todo mundo, vocês sabem, todo mundo, eu agradeço a todos, todos, todos. Tô muito feliz aqui, acho que eu nem consigo pensar. Acho que eu tô muito empolgada por essa conquista dos nossos queridos aqui, olha aqui, ó. Ó, uhul, 2 milhões. Não sei porque, acho que eu gosto tanto desse número aqui, que é a data do meu aniversário também, né, gente? Que a felicidade tá aqui, né? Radiando, saindo aqui pelo peito, gente. Para aqui, balão. Então, muito obrigada a todos. Sempre ajudem a Giz aí, deixando aquele like, compartilhando os vídeos, compartilha aí nos grupos do Zap, deixa os seus comentários e um abraço para todo mundo! Uhul! Muito obrigada, time Giz com Giz!